Essa é a nova frente da casa do vovô Anésio. Está terminando alguns últimos ajustes aqui que estão sendo feitos. Bom dia, tudo bem? Como é Muito que vai? prazer. Emerson, Tudo tranquilo? bem, Caio? Beleza, Emerson? Conheço de vista Tudo só. bem? Muito Tranquilo? prazer, Tudo bem? Caio. Tudo bem? Oi, Vocês são da onde? somos daqui. Ah, estão daqui? Somos daqui. Oh, então muito prazer, cara. Eu não, É. tipo, não, não, acho que eu nunca conversei com o senhor, não. Só cumprimentamos na rua, só. É? É. Ah, rapaz. Somos daqui mesmo. Que Eu bênção. trabalhava na CPFL já faz uns 11 anos que eu saí para trabalhar por conta. Equipamento de segurança. Legal, legal. E o bebezão? Aqui. Tá bem? Tá crescendo, Olha o cara. tamanho da bochecha, Então todo é. mais fofo. Grandão. Ai, meu Deus do Fofinho céu, cara. demais, é. É bênção na nossa vida. Você é filho? Meu filhão. Ah, acho que depois que ele nasceu, você mudou, né? É, esse é o caçulo, tem mais um. Tem mais um também. Que Ah, muda, bênção. né? Muda a gente muda. Totalmente, né? Totalmente, com certeza. Ninguém vive de outro jeito, né? Licença, viu? Fica à Bom vontade. trabalho, Boa fiquem à noite, cara. vontade, tá? Obrigadão. Falou. Olha que bonito, pessoal. Depois de lavada, bonita. Bom dia, prima. Bom dia. Tudo bem? E o que você vai com essa bota de Nada, cowboy filho, aí, só mano? posso esconder a meia de academia. Tudo Bom. bem? Copos Gente. também, tem os copos já, as coisas. Tá terminando os últimos detalhes. Gostaríamos de colocar um vidro aqui, né? Um blindex. Para poder colocar uma televisão, um ar-condicionado, né? Uma máquina de café. Já tem uma máquina de água funcionando, ó. Ó, tá vendo? Vem visita aqui, tem água gelada aqui agora. Tá vendo? Vamos já comprar os copos aqui para colocar. Tá melhorando, viu, pessoal? Do que era antes pro que tá hoje, ó. Vocês podem ver que tá bem bacana. Olha a porta pintadinha, trocamos os vidros. Vai pintar essa porta depois também. Ah, a gente tá na fase final agora, né? Daqui pra frente aqui, pra pintar também até o chão aqui, ó. Tá terminando. Então, nos últimos ajustes. Eu tenho certeza que logo, logo vai chegar a hora. Ó quem tá ali, ó. Ó quem tá ali, ó. Rapaz! Ah. Nossa, seu safado, sem vergonha, sumiu. Ah, meu Deus do céu! Aê, meu Deus do céu! Tudo bem? Tudo bem. Tudo bom? Até que enfim. Ah, que é isso? Até que enfim, hein, dona Lourdes? Bom dia. Bom Como é que a dia. senhora tá? Passou bem Bem, esses dias? Tudo bem? Graças a Deus, tudo bem também. Fomos de viagem lá para São Paulo. Deu tudo certo. Deu tudo certo. Fomos fazer um curso bem legal lá. Ai, que bom. É bom isso. Amém, amém, amém. Deus abençoe você. Que dê tudo certo as coisas na sua vida. Obrigado, dona Dá Lourdes. deu, né? Dá deu. Tá dando tudo certo e a gente vai melhorando cada vez mais. Então, a gente só deseja o bom para você. Obrigado, eu também desejo só o bom para a senhora. A senhora é maravilhosa, viu? E a gente hoje. A gente hoje trouxe. Benza a Deus. Benza a Deus, vó. Trouxe o Otinho aqui para ver o vô, a vó. Oh, meu Deus! É, garota. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Foi tudo bem esse trabalho lá? Foi tudo bem, foi tá tudo bem. Tudo em ordem? Muito em ordem. Tudo em paz. Meu Deus! Olha lá, tomando sol aqui dentro. Agora começa a babação no Otto lá, né? O Caio perdeu a majestade. Vovô, eu fiquei sabendo que o fundo tá bonito, rapaz. É mesmo? O que que aconteceu lá? É mesmo, vô? Que foi feito aí, vô? Fala, Renato. Tudo bem? Fala, Renato. Tudo bem? Bom dia. Caiu. Dá uma olhada. Meu Deus. Agora, hoje acho que fica pronto, né, Renato? Hã?
acho que amanhã. Amanhã, né? É, até que chega essa tinta aí. É, né? Olha, dá uma olhada na hora que tirar esses papel daí e tudo. Pra você ver como é que tá isso aqui. O rapaz de Ribeirão Preto vai vir hoje pra trazer as tintas do chão, porque vai trazer tinta pro chão. E aqui também, não é? Aqui também, é. Tá faltando tinta. Tá faltando um pouquinho, é. Ele vai trazer tudo. Hoje vem. Hoje ele vem. Então tá bom. Tá bom? Vovô, mas deixa eu te perguntar. Você vendo a sua área do fundo, do passado, e a área do fundo de hoje, você gostou? Oh, mas bastante eu gostei. É mesmo? É, porque a área da fundo aqui ficou um negócio de boa. E a frente também ficou muito boa. Não pode reclamar, não. Reclamar o quê? Porque não pode, pelo amor de Deus. Isso tá um brinco. Eu tenho uma notícia boa pra te dar. Do quê? Você vai ganhar uma chopeira. Eles vão instalar ali uma chopeira pra você. Pra mim não, é pra vocês. Só que eu falei pra eles. Eles falaram assim pra mim. A gente pode mandar uns 4 barril de 30 litros e deixar lá? Eu falei assim, ó, me manda um de 10 litros, quando acabar eu te peço outro. Porque senão o Voanésio vai beber todo dia. Pronto, já tomou o nome de pau d'água também. Já começou já, né? Tomou o nome de pau d'água. Olha, você comprou essa chopeira? A gente vai ganhar uma chopeira. A gente vai ganhar. Vai ganhar de presente. É? De presente. Olha. O pessoal da cervejaria, eles são muito fãs do senhor. É. Os donos da cervejaria. E eles falaram, ó, agora na área do vovô Anésio não pode faltar uma chopeira. Mas olha, fora de brincadeira, Caio. A gente tá numa situação... E olha, nunca esperava uma coisa dessa. Nunca, nunca, nunca. E olha, que já ganhou presente aqui, hein? Já. Nesse trabalho que teve aqui, pelo amor de Deus. E a conta de luz, já veio? Já. Quanto que veio? R$31. Gostou? Vixe Maria. E agora eles estão mexendo lá, você sabe, né? Estão mexendo ali. No portão? É, lá no portão grande. Eles vão pôr uma trava eletrônica no portão. Perfeitamente. E vai pôr uma serpentina na frente. Vai pôr a serpentina lá na frente. É? Vai pôr lá. Muito bom. Olha. Vai ficar mais segura a casa. Ô, vô, mas além de tudo a segurança, né? Além de toda a segurança, que a casa ficou uma casa segura agora, né? Com um sistema de segurança bom também, né? Câmeras. É, a questão também de você ter uma enfermeira aqui agora, que dorme com o senhor, fica a noite toda aqui, só vai embora de manhã. É. Isso é bom também, né, vô? É bom. Ajuda bastante, né? Olha, eu não esperava de chegar num ponto desse. Porque eu conquistei o mundo. O mundo. O mundo eu conquistei. Foi. Exatamente, vô. Olha, nunca esperava uma coisa dessa. Depois de velho, hein? Você se tornou agora o bisavô do Brasil. Não é mais o vovô, é o bisavô agora. Que ponto que eu cheguei, meu Deus do céu. Que ponto que eu cheguei. Vovô. Não acredito nisso. Viu? Ó. Nossa Senhora. Logo, logo, o Otto vai estar brincando aqui na grama com você, ó. Logo, logo ele vai estar aqui na grama, ó. Ó, negão.
Aí! Ele! Ele! Isso tudo, pessoal. Nada. Olha que tem aqui, olha, que tá caindo. Ai, fofinho. Nada mais é do que dar vida. Fora de brincadeira, viu? Eu não esperava no mundo de chegar nisso. Tá muito bonito, né? Vixe, Maria. Nossa, a gente conquistar o mundo, gente, o mundo. Até o Papa é envolvido com nós, meu Deus do céu. Gente, esse homem não se envolve com ninguém. Oh, a gente tava lá em São Paulo, tu falou pra ele? Não. A gente tava lá em São Paulo, tinha um libanês que conhece o senhor. É. Ovô, ele é do Líbano. Líbano. Ele encontrou a nós no hotel, ele olhou pra minha cara e falou: você não é do Vovô Anésio? Eu falei, isso? Vovô Anésio? Eu gosto muito do Vovô Anésio. Cachacinha. Ele é pau d'água. Falou. E aí, o que, que você falou? Falei que é uma brincadeira. Brincadeira. Deixa uma pessoa dessa que tá com o mundo conquistado vai ser um pau d'água. Não pode. De jeito maneira. Ô, vô, nesses últimos anos... já vai fazer agora, depois de amanhã, quinta-feira, a gente vai comemorar 4 anos de... Desculpa, 3 anos de trabalho na internet. Dia 4 de julho agora, faz 3 anos que a nossa vida começou a mudar. Nesses últimos 3 anos, você considera que você ganhou mais vida? Ah, é lógico. É? É lógico. Depois outra. Uma coisa que é tudo que nós faz, é tudo um negócio de saúde, boa saúde. Alegria, né? E alegria que nós temos, tudo. Só essas brincadeiras que nós faz nos nossos vídeos, isso aí você nem queira saber como ganha. Ganha a alegria do povo. O coração das pessoas, pelo né? Pelo amor de Deus, gente. Nossa, mostra pro mundo, mostra pro mundo. Vai, ui! É dar vida, pessoal. É sobre isso. É demos muita vida ao vovô Anésio. Tudo que vem sendo feito. Mas então, agora que nem a gente para pra pensar mesmo. Escuta, gente. É pouca gente que tá no meu olho ponto que eu tô, gente. É pouca gente. Até o Papa. Até o Papa se envolveu com nós, cara. Eu sei. Não é de brincar, não, gente. É coisa grande, né? É. Para pensar pra vocês verem. Nem os padres não têm a bênção que a gente tem. Que é isso? Que é isso, rapaz? Que ponto que a gente chegou? Meu Deus do céu. Depois outra, o que a gente faz é só coisa boa. É só coisa boa, coisa de saúde. Uma alegria tudo cheia de saúde. Pelo amor de Deus. Não, graças a Deus. Não precisa levantar a mão pro céu. Precisa porque olha aqui. Do ponto que nós chegamos não é qualquer um, não. Não. Você vê. Quando o Papa chega e dá atenção pra nós. Não é qualquer um, não. Deus, pelo amor de Deus. Não é qualquer um. Olha. E pra tudo quanto é país, vai informar da gente que a gente tá naquela altura lá. Em todos os países. Incrível, hein? Não, eu não esperava uma coisa dessa na minha vida de jeito nenhum. Não. Ô, vô, e isso tudo que veio, né? Isso tudo que tá acontecendo, é coisas que veio
para fazer a sua vida mais feliz. Perfeitamente, graças a Deus. Você tinha uma vida que o senhor não escutava muito bem, né? O senhor não conseguia conversar com as pessoas, né? O senhor reclamava de dor todos os dias no coração. Todo dia o senhor gritava de dor. E hoje? De 2 anos e meio pra cá que eu fui em São Paulo. E fez as cirurgias? É bem certo. Então agora mudou muito a minha vida. Isso mudou, porque a gente passa 20, 25 dias sem me doer. Teve 7 infartos, né, vô? 7 infartos, Caio. Qual pessoa que aguenta isso, gente? Você está pensando que é brinquedo a dor de infarto? Não é brinquedo, não. E olha que eu pensava que ia estourar isso aqui, ó. Eu lembro, vô. O senhor gritava de dor. Eu falei, vai estourar isso aqui, vai estourar. E não estourava. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Tanto que doía, de tanto que doía. Graças a Deus, né? Eu vou agradecer a Deus. Agradeço. A Deus, sempre. Eu agradeço muito. Amém, amém. Eu agradeço muito porque, olha, a gente está numa situação que não é qualquer pessoa que está na onde que eu estou. Não, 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 não é, não é, não. Não é. Isso aí, pessoal. Você vê, nem os padres têm bênção. Bênção, né? O que é isso? É. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Nós temos que agradecer todos vocês que participam, que estão sempre junto com a gente. A família está crescendo cada vez mais. Okay. Tudo isso que vem sendo feito é por Deus. Favor seu. Tudo bem, eu faço. Faço, claro. O que seria? Eu não sei. Se a gasolina que tem no carro, eu quero que você olhe para ver se dá. Para chegar até no posto, dá. Dá. Eu acho que sim. Dá. Então, eu quero que você vá aí na sua mãe. Uhum. Me pede dinheiro para ela, do nosso dinheiro lá, né? Tá bom. Para nós pôr gasolina no carro. Tá bom. Ó, mas faz isso aqui. Vai ali, você vai de a pé para pegar o tá dinheiro. Tá bom. E aí depois desce daqui e vai lá pôr a gasolina, porque pode às vezes no meio do caminho parar. Você quer que eu vou junto? Quero. Então tá, vai lá buscar o dinheiro. Isso aí, pessoal. Essa alegria aqui, ó. Todos os dias. Onde é que tá isso aí? Ô, vô. Eu queria falar pra você que eu te amo muito. Te amo muito. Aí, vai. Só então, gratidão. Vai lá.